Fala, meu irmão. Cadê? Cadê a lona daqui? Não tem mais lona não, meu irmão. Desmanchou tudo. Desmanchou que aí moeu tudo aqui dentro. Moeu as molinhas que segura o tambor de freio, ó. Quebrou a ponta dele. Tá no osso, não tem mais nada. Dos dois lados. É aquele famoso nome, falta de manutenção. Entendeste? Até o pistãozinho aqui do borrinho de freio começou a sair para fora porque não tinha mais lona. Começou a não vazar já agora, tá vendo? Já tá úmido. Era assim uma vez um patinho de freio e burrinho, né? Já trocado dos dois lados. Bom.